Vocês vão ficar aqui enquanto a gente resolve isso. Belo quarto tem a melhor vista do castelo. Nós somos mesmo tão previsíveis, Katrina. Sim, foram, doutor. Que era verdade. Chega a doer. Você tem todo esse talento e não acha bom uso para ele, além de projetos como seu animalzinho incontrolável. Já o Victor, ele tem visão. Precisa observar e aprender. O mundo está prestes a mudar e ele será a pessoa a mudá-lo. A verdade é que eu espero que você goste desse quarto, porque só vai colocar o pé fora daqui quando ficar esperto e começar a trabalhar com o Victor em vez de contra ele. Ah, e Lucas? Perdeu isso durante a agitação, achei que gostaria de tê-lo de volta. Madeira. É isso. Ah!
Thank you.
Thank you.
Sinto muita falta da Charlotte, sabe? Ela era mesmo minha melhor metade. Ela evitou que eu colocasse em prática meus planos mais malucos. Lucas. Desculpa ter nos metido nessa confusão. É, eu também. Quanto tempo faz que você perdeu ela? Ah, já faz uns 20 anos. Muito antes de você nascer. Conheci ela quando projetamos um carro juntos. Era a mistura perfeita entre beleza e músculo. Quando o carro ficou pronto, já estávamos apaixonados. A verdade é que também encontramos a esfera de Neck juntos. Venho juntando relíquias em cavernas profundas há anos, tentando aprender tudo sobre suas origens. E num dos dias, Charlotte se juntou a mim. Fizemos uma incrível descoberta. Uns minutos depois, o chão tremeu. Um daqueles terremotos profundos que acontecem de vez em quando. Charlotte! E ela caiu nas profundezas. Eu procurei por várias semanas, mas nunca encontrei rastro dela. E nunca mais houve outra pessoa para você? Como poderia haver? Ela era inteligente, talentosa e linda. Sabe, tenho ficado quieto, porque não quero que as pessoas pensem que estou ficando maluco. Mas, quando penso no trabalho dela, como aquele carro, e penso nas armas e tanques dos goblins, bom, sei que isso é loucura, mas vejo semelhanças. Bom, se você está dizendo isso, eu acredito. Mas como?
pisando no escuro. Alguém pode se machucar? Posso ser pequena, mas sou muito mais rápida. Não, você está bem onde eu queria. Agora, quem é o próximo? Não tá meio frio pra um passeio? Talvez não seja pra Rainha do Gelo. Engraçado, bonitão. Na verdade, está até quente. Tivemos uma pequena fogueira improvisada. Ah, sim. Eu percebi. Então, onde exatamente eu posso encontrar o Dr. e Lucas? A última notícia é que gozavam da hospitalidade de Victor. Desculpa sair correndo. O dever me chama. Oi. Ei. Que diabos foi isso? Isso, Ryder, é a fonte de todos os nossos problemas. Victor achou duas dúzias dessas relíquias enterradas no fundo da mina. Ele tem grandes planos para elas. O doutor também as quer. Então, você descobriu de onde os goblins conseguiram as armas? De quem eles conseguiram? Sim. A fonte é algum super goblin chamado Gandahar. De onde conseguiram? Não sei. Acho que tem uma fábrica em algum lugar, mas estão tão protegidos. Será difícil se aproximar. E se construirmos um rastreador? Tipo uma relíquia? E garantirmos que os goblins o peguem no próximo ataque? Então podíamos segui-los até o lugar que chamam de casa? Parece bom. Vamos chamar o doutor. Podemos encontrar a sua namorada no caminho. Acha que eu sou esperto, né? É.
Belo trabalho, Neck. Acho que consigo ver a cela deles daqui. Ah, achei que você ia resgatar o meu sobrinho e não ser capturado. Sim, bom. As coisas não saíram como planejado. Obrigado pelo resgate. Por que está agradecendo ele? Eu fiz o trabalho duro. Neck! Você está vivo! Já vai tão cedo, doutor? É, aguenta aí. Eu já volto. Desculpe minha pressa antes. Só estava preparando as boas-vindas para você. Victor não pôde ficar. Eu sei que ele ia gostar. Por favor, fique um pouco. É maravilhoso ter o doutor como convidado. Peguem ele. Aquela mulher! Eu sei. Ei, por que não fica na minha casa em Monte Verde por uns dias? Eu quero trocar uma ideia com você.